aberta a temporada 2018 do Poesia na Cozinha. Agora é verão! Sejam bem-vindos à temporada 2018 do Poesia na Cozinha. Neste ano, faremos os episódios sazonais, ou seja, as receitas acompanham as estações do ano. Isso, é verão, calor, então a gente vai aproveitar receitas leves. E que tal uma casquinha de siri com uma bebida bem gelada da sua preferência? Vamos aprender? Então, vamos lá conferir a receita agora. Vamos. Vamos lá, porque tá quente, tá fogo aqui. Hot. Soy el fuego que... Para começar essa receita, vamos utilizar 3 tomates, retirar as sementes e picar muito bem. Vamos picar também 3 dentes de alho. E uma cebola média. Utilizaremos aqui um pimentão médio. A metade dele já é suficiente para dar sabor a esse prato delicioso. Pique muito bem e reserve. Também vai uma pimenta dedo de moça e regra básica, utilizou pimenta, lave bem as mãos. Uma xícara de azeitonas verdes, aqui nós utilizamos a recheada, e agora sim, 1 kg de carne de siri. Deixe ela descongelando na geladeira, depois passe por uma peneira apertando um pouquinho para retirar a água, dessa maneira aqui. Chegou aquela hora gostosa, a hora do refogado. E você que já é cliente VIP aqui do Poesia na Cozinha sabe que a gente tem que refogar primeiro a cebola, depois o alho. A hora que estiver muito bem refogado, entra a carne de siri e os outros ingredientes. Depois de colocarmos o tomate e também o pimentão amarelo, vai o leite de coco. Nós estamos usando aquele de garrafinha, mas se você quiser, dá para fazer também o leite de coco em casa com um coco inteiro. Você só bate no liquidificador com um pouquinho de água e depois é só coar que você vai ter o leite de coco. E aqui, azeite de dendê, azeitona, tudo para deixar muito gostoso esse nosso prato. O azeite de dendê nós estamos utilizando 2 colheres de sopa, mas ele é a gosto. Tem algumas pessoas que gostam, outros não. Pimentinha para dar sabor e vai ficar um prato delicioso. Agora sim, vamos começar a colocar o sal e vamos provando. À medida que você sentir que precisa um pouquinho mais de sal, vai colocando mais de sal para temperar esse prato delicioso. E aí é a hora do creme de leite fresco. Nessa mistura gostosa, vamos utilizar 200 ml de creme de leite fresco e aí mexe para integrar todos os sabores. Vamos finalizando com um pouquinho de farinha de rosca, porque a gente quer que fique uma consistência boa para a gente poder acomodar nas conchinhas. E nesse momento, se você quiser colocar a salsa e a cebolinha, é a hora de colocar. E olha que linda apresentação que a gente pode fazer com conchinhas. Polvilhe farinha de rosca por cima das conchinhas dessa preparação maravilhosa. E depois nós vamos colocar um pouquinho de manteiga na parte superior, que ela vai derreter e vai dar uma crocância deliciosa no forno. Levamos ao forno pré-aquecido a 180 graus de 15 a 20 minutos ou até dourar. Enquanto doura, vamos para a histórica Paraty.
Paraty é uma bela cidade colonial, considerada Patrimônio Histórico Nacional, preserva até hoje os seus inúmeros encantos naturais e arquitetônicos. Passear pelo Centro Histórico de Paraty é entrar em outra época, onde o caminhar é vagaroso devido às pedras pés de moleque de suas ruas. A cidade foi fundada em 1667 e teve grande importância econômica devido aos engenhos de cana-de-açúcar. A partir da década de 70, Paraty torna-se polo de turismo nacional e internacional, devido ao seu bom estado de conservação e graças às suas belezas naturais. É Mata Atlântica por todo lado. Essas informações você encontra no site www.paraty.com.br. Vamos servir! Acompanha um pouquinho de limão e olha que lindo! E aqui encerramos o episódio Verão do Poesia na Cozinha 2018. Viram que receita fácil? Super fácil, né? Não, aproveitem e façam. Faça deliciosa. Isso, e a gente encerra com esse mar maravilhoso aqui ao fundo. Um grande abraço a vocês, até o próximo episódio. E outra, não deixa de se inscrever no canal, aperta aqui o curtir e aperta o sininho aí, tá bom? Um grande abraço a todos. Até abraço, mais. Gente, aproveitem o verão. Tchau, tchau. Tchau. E aqui encerramos o episódio Verão 2018 do Poesia na Cozinha. Viram que nem dá tudo. A gente vai esquecer um monte de praia. Sejam bem-vindos à temporada 2018 do Poesia na Cozinha. É verão e o clima tá quente. Muito quente. E o que nós temos? Estamos de curto visual. Curtam mesmo o visual. Um grande abraço a todos. Até mais. Tchau. Tchau.